Oi, gente, então, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um penteado pro Dia dos Namorados. Ele é, claro, pode ser usado em qualquer ocasião, mas ele é um look completamente romântico que eu tenho certeza que vocês e seus bofes, gatos, namorados vão amar. Eu comecei com o cabelo assim, ele tá com curvas, né? Eu curvei ele todo, enrolei ele com o Curl Forms. Se você não sabe o que é isso, se você quer entender mais disso, se você quer saber que método louco é esse de enrolar o cabelo sem usar calor e sem danificar os fios, eu tenho um vídeo que explica isso, que ensina como fazer, que explica como obter mais curvas, menos curvas, isso tudo, onde comprar. Então dá uma olhada lá no vídeo e aprendam, porque esse método de curvar o cabelo é incrível e qualquer pessoa consegue, mesmo quem não tem noção nenhuma de enrolar cabelo, quem não se dá bem com chapinha, babyliss, secador, faz de nada disso você precisa saber. Ele é muito fácil, só colocar no cabelo é ridículo, gente, é muito fácil. Todo mundo consegue fazer, então dá uma olhadinha no vídeo, aprende como fazer, compra já o seu, pra gente ficar com o cabelo enroladinho, ok? O meu cabelo ele tá enroladinho e ele já tá com um pouco de volume. Então o que eu vou fazer aqui, sai do tapete do banheiro. Então o que eu vou fazer aqui, eu vou pentear ele e só ter certeza de que não tem nozinho aqui, só pra não me atrapalhar, que essa aqui eu vou puxar pra trás, ok? Então, o que eu vou fazer pra esse look? Eu vou meio que dividir aqui na frente, que vai ser a parte que vai dar acabamento no visual. Então, eu não vou usar essa parte aqui. Então, eu vou deixar ela quieta aqui. Tá? Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Vou separar a parte do acabamento. Não precisa ser preciso, não. Pode ser qualquer parte. E agora eu vou trabalhar com o cabelo de trás. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma mecha desse cabelo. Vamos trabalhar por mecha que é mais fácil, tipo essa daqui. Eu vou desfiar ela aqui atrás. Pra dar volume. Bem pertinho da raiz. E eu vou pegar um grampo. Vou pegar um grampo e eu vou prender ela. Então eu vou colocar ela num lugar assim mais altinha e vou prender com o grampo. E daí aqui você arruma, puxa mais ou prende menos, você que sabe. Daí aqui vou fazer a mesma coisa, ó. Peguei mais uma mecha aqui, desfia a mecha. Deu volume, agora vamos prender ela. Entendeu? Vamos fazer isso agora com o lado de cá. Daí aqui, ó, ficou um buraco. Então a gente vai ter que jogar um pouco desse cabelo pra tapar o buraco. Mais ou menos assim. Ok? Continua, mais uma mecha. Ó, última mecha. Agora eu vou soltar essa parte aqui da frente e a gente vai jogar essa parte pra trás, pra dar acabamento na nossa baguncinha. Então o que eu vou fazer, eu vou pegar mechinha por mechinha, eu vou rodando ela pra ela dar o acabamento e eu vou deixando ela mais ou menos no lugar onde ela vai ter que ficar, ó. Mecha por mecha. Daí eu junto essa monte de mechinha aqui e eu vou prender ela aqui atrás em um lugar só. E agora eu vou pegando as mechinhas de cá.
E aí o penteado fica pronto. Você pode ir com ele assim, normalmente, ou você pode continuar prendendo essas partezinhas para trás. Por exemplo, a franja aqui, ó. Essa aqui pode ser presa para trás. Viu? Você pode prender parte dessa franja e deixar ela meio jogadinha assim, ó. Pode prender ela totalmente ou pode deixar ela solta. Aí é com vocês. Você também poderia jogar todo o cabelo para trás e prender ele aqui, o que daria uma limpada aqui, principalmente se você fosse usar um vestido tomara que caia, fica lindo, maravilhoso, alguma coisa com detalhe aqui atrás. Você pode deixar ele assim, que tá legal, tá um acabamento bonito, meio trançadinho. Ou você pode colocar um acessório, como por exemplo, eu tenho essa tiara, mas se eu fosse só a flor, você poderia colocar o acessório aqui. Dá pra vocês terem uma ideia de como poderia ficar. Você também pode usar a tiara e fazer um estilo mais pin-up. Assim, dessa maneira. Pode prender a franja toda pra trás, pode soltar a sua criatividade. E fazer o que mais vai combinar com o seu vestido. Você também pode completar esse penteado com uma headband igual a minha. E daí você tem que avaliar se seria melhor deixar cabelo aqui na frente ou prender ele todo. E daí vai de estilo para estilo. Aí você escolhe a roupa, gata, faz a maquiagem, solta a criatividade e a imaginação e sai de casa arrasando. Porque cachos são muito românticos e esse penteado combina demais com o Dia dos Namorados, ok? Então, espero que vocês tenham gostado desse meu tutorial. Quem estava sentindo falta de tutorial de cabelo, aqui estamos nós. Então, espero que vocês tenham gostado desse look, desse tutorial. Se vocês querem fazer um pedido de tutorial, tanto de maquiagem quanto de cabelo, ou alguma coisa em especial, me manda uma mensagem no Twitter, faz o pedido por lá, que com certeza eu vou anotar. Tem uma lista gigante de tutorial, mas eu vou fazer todos, eu prometo para vocês. Visitem também o meu blog, www.iaibeleza.com. Todo dia tem informação fresquinha, tem post saindo do forno. Às vezes duas vezes por dia, às vezes uma. Não deixem de visitar o blog que tá sempre cheio de novidades e sorteios e promoções pra vocês, ok? Quem gostou desse tutorial, vai usar o look, me dá um joinha, favoritem o vídeo, se inscrevam no meu canal, me apoiem, me ajudem, porque eu preciso da ajuda de vocês. Afinal, esse trabalho que eu faço é pra vocês, tá bom? Um beijo e até a próxima!